Bueno, a partir de este momento la clase empieza a ser grabada, ¿sí? La grabación ya está en andamiento. Bueno, semana pasada nosotros estuvimos aquí y nosotros presentamos a vosotros, yo presenté a vosotros la idea, nosotros intentamos no desarrollar, desarrollar significa, ¿qué es desarrollar? Una palabra, un verbo muy utilizado, ¿eh? Desarrollar. Ver se alguém coloca aí, tá deitado. Vendo. Hein? Que significa desarrollar? A ver, desarrollar, vocabulário muito utilizado, muito encontrado em qualquer contexto. Ó, vou repetir, vou apresentar então um contexto, ó. Semana passada nós estivemos aqui e desarrollamos, não? Desarrollamos a habilidade de ler, de interpretar, pero dando uma atenção a vocabulários. Ou seja, nós dimos um destaque para vocabulários dentro de um texto que tem uma função que muitos desses vocabulários podem se comprometer e muito uma análise textual. Aí nós apresentamos aqui um texto que destaquei a palavra verão. Aí lembra, eu falei de verão, é um verbo, só que pelo contexto apresentado, talvez alguns alunos levariam para o lado de um substantivo, verão, já que logo em seguida o autor ou a autora, né, trabalhava a ideia de piscina, de férias, e aí associando uma coisa a outra, piscina, férias, praia, as pessoas peladas. Opa, só pode estar falando então de verão, estação do ano. Tanto é que nas alternativas lá, foi apresentado lá a estação do ano, foi apresentado o significado de verão, enfim. E aí, se você não presta atenção, se você não está atento ao contexto em que uma palavra está sendo apresentada ou usada, essa ausência aí da atenção pode comprometer sim. Bom, aí dentro desse mesmo texto teve a palavra pelado, que significa careca. Poxa, aí eu destaquei o seguinte, olha, tudo bem, pelado significa careca. Mas o contexto apresentado ali era uma pessoa sem pelo, não na cabeça, mas no corpo. Opa, sem pelo no corpo, nós estamos falando de depilação. E aí, justamente, era esse o contexto. Bom, nós seguramente vamos a dar frequência, pero agora me gostaria que vosotros, ou cada um de vosotros, no yo ahora, voy a hacer una análise. Yo voy a dar la oportunidad para que quem queira, né? Me gostaria que isso isso fosse algo natural. Quem queira comentar ou fazer esta análise textual, vou compartilhar aqui na tela. Opa, a reunião está bloqueada. Como assim, meu peixe? Essa reunião é bloqueada. Deixa eu ver aqui. Desbloquear a reunião. Ok. Bom, vocês estão vendo aí, galera, um texto. Eu vou destacar um vocabulário. Mas antes de eu iniciar essa análise, né, eu queria que você tentasse. E não tem problema se você de repente. Eu costumo falar isso. Não precisa ficar preocupado, tipo assim, ah, nossa, mano, não vou falar nada, não. Sabe por quê? Não vou falar besteira, vou pagar mico, vou passar vergonha. Poxa, na verdade, eu acho que eu tento deixar vocês bem à vontade, cara. Eu não tô aqui para poder julgar vocês, ou sabe? Não tô aqui para poder apontar que você fez, falou besteira, apresentou um gabarito extremamente ridículo a ser marcado. Não, nada disso, cara. Eu acho que eu tô aqui para ajudar. Então, se você marca uma alternativa que não tem nada a ver, mas se você respondeu de maneira sincera, poxa, achando que era a resposta, poxa, claro que vale. Vale porque você tentou de maneira consciente. Aí agora eu vou te mostrar, olha só. Você estava olhando a resposta como alternativa A. Então deixa eu te mostrar por que que não é A. Ah, tá, é verdade, Alcimar. Então, mesmo que você responda errado, é importante, porque aí você vai aprendendo, você vai exercitando. Agora, se você responde de qualquer jeito, ah, Alcimar, acho que é a letra D, mas você nem leu o texto, aí não tem crescimento nenhum nisso, beleza? Então, olha só. Não tem problema não.
Comente esse texto aí. De acordo com o texto sobre Klein, de acordo com o fragmento textual, a alternativa que se pode afirmar é que ele era. Muito bem, antes de eu falar qualquer coisa, eu vou pedir para que vocês leiam esse parágrafo aí e respondam esta alternativa. Se alguém quiser se manifestar dizendo por que marcou essa alternativa, pode falar: ó, eu marquei a alternativa A, porque olha só, nessa parte aqui no texto, o autor está dizendo isso. Olha só como tem tudo a ver com essa alternativa, ou seja, dentro da forma de vocês aí. Valendo! Heitor está me pedindo o que que significa crimes. Deixa eu ver, é isso mesmo? O que é crimes? O que é? Então, Heitorzão Volkswagen, daqui a pouquinho eu te falo. Tipo assim, tenta aí, você mesmo, descobrir o significado, ou mesmo que você não descubra o significado, Heitor, tenta encontrar a resposta da alternativa. Aí depois eu te dou essa moral. Mas o que eu estou querendo é que você tente, sozinho, mesmo que fale besteira, não tem problema. Bom, já tem aqui uma alternativa A. Talvez. Marco. Marco está dizendo alternativa A. Vamos ver. Inocente dos crimes. Temos A na parada já. Beleza. Normalmente as provas de Enem, né, é mais ou menos esse tamanho aqui, galera. É um parágrafo onde. Sim, igual vocês estão vendo aí. Tem um parágrafo e tem uma questão. É possível acontecer de nós encontrarmos duas questões envolvendo um texto desse tamanho. É possível, né? Normalmente é um texto desse tamanho e um. Poxa, dá sacaneando, metendo um F aí. Normalmente é desse tamanho e uma questão, beleza? Textos publicitários, textos charges, textos dissertativos, enfim, algum texto, algum tema da atualidade, aí varia mesmo, né? Mas vamos lá. Bom, nós temos aqui Heitor dizendo que é letra A, Heitor, Renan dizendo que é letra A, temos aqui Renan. Ah, não, Renan sacaneou, né? Colocou A, depois colocou F. Esse F aí só se for na sua cabeça, ô doido. Hein? Opa, tirei aqui da tela. Vamos ver aqui qual é. Bom, temos aí e aí. Poxa, desculpa. Aí. Nossa, tem A. Vai pra sacanagem. Alternativa A. Marcos falou alternativa A. Renan falou letra A. Heitor falou letra A. Vamos lá. Pessoal, todo sucede em um pueblecito de montanha. Donde um Robin. O local. Opa, não sei se isso pode ser que seja importante ou não, mas eu já sei que, ó. Tudo acontece num povoado de Montana. Ok, já sei o local. Donde um Robin chamado Clay é suspeitoso de vários crimes que se vão produzindo ao largo da trama. Bom, tudo acontece em um povoado de Montana, onde um jovem chamado Clay é suspeito de vários crimes que vão se produzindo, vão acontecendo, vão produzindo ao largo da trama. Opa, já vi que é uma. Ou é uma sinopse, né? Ou é uma explicação sei lá, de algum filme, de alguma novela, enfim. Tudo começa quando Clay se acosta com a mulher de seu melhor amigo. Opa, aí galera, isso aqui já é importante. Se acosta. Aí eu pergunto, o que significa se acosta? Eu já descobri que isso aqui é importante, porque olha só. Tudo acontece, tudo começa quando Clay se acosta com a mulher de seu melhor amigo. Ou seja, Clay faz alguma coisa com a mulher do amigo. E aí, esta alguma coisa está justamente em se acosta. E aí, se alguém de repente souber o que significa se acosta, pode compartilhar aí. Mas eu sei que é uma expressão importante. Se acosta com a mulher de seu melhor amigo. E este, opa, este. Nós sabemos que é um pronome demonstrativo.
Este, pronome demonstrativo, aí entra aquele conhecimento que nós já falamos. Bom, este é usado para demonstrar alguma coisa que está perto, alguma coisa que está próxima do falante. Então, dentro de um texto, o que foi dito por último. Então, olha só, se acuesta com la mujer de su mejor amigo, e este quem? Bom, este, então, nós estamos falando de do melhor amigo. Então, observem que esse pronome utilizado aí é um pronome que está fazendo referência, está demonstrando este melhor amigo, ou seja, o último elemento citado, sem problema nenhum. Observem que eu estou aqui só mostrando para vocês elementos dentro de um texto que ajudam aí na análise, na compreensão textual. Meu objetivo aqui não é dar um destaque logo para o gabarito, não. Estou mostrando para vocês o processo. E aí, esse é o meu objetivo, esse é o nosso objetivo. É fazer com que vocês estejam diante de um texto e respondam às questões. Agora, nesses anos todos aí que eu trabalho com vocês, nesses 3 anos aí, a gente está sempre falando. Pessoal, presta atenção, observe a gramática, observe vocabulários, né? Analise o contexto, enfim. E este, al enterar-se, se suicida, derrota falsas pistas que inculpam Clay. Opa, o melhor amigo, então. Ao enterar-se, ao ficar sabendo, o que é estar inteirado? É estar sabendo, estar por dentro do fato. E este, quando então descobre a situação, se suicida deixando falsas pistas que culpam Clay. Bom, acho que já deu para responder essa primeira questão aí. Tudo está em se acuesta. Deixa eu ver se alguém colocou alguma coisa aqui no chat. Não, tá do mesmo jeito. Alguém sabe o que significa acostar-se? Acostar-se. Acostar-se. Bom, acostar-se é o verbo acostar. Esse acostar-se é porque ele é um verbo pronominal. E todas as vezes que nós estamos diante de um verbo pronominal, ele coloca então o se no final. E nós vamos visualizar o se no final. Acostar-se. E ao conjugarmos o verbo, nós vamos usar os pronomes. Me acuesto. Te acuesta. Se acuesta. Nos acostamos. Os acostais se acuestam. Ou seja, acostar-se é um verbo pronominal que, ao conjugar, você vai usar pronome. Ponto. Isso é um conhecimento básico. A questão agora é: o que significa acostar-se? Aí entra o conhecimento de vocabulário. Acostar-se significa deitar, dormir. Mira, depois del almuerzo, me voy a acostar. Voy a acostarme. Después del almuerzo, voy a acostarme. Ou então, se eu pergunto assim. Marcos está fazendo a pergunta ali. Marco, a que horas, normalmente, que horas te acuestas? Ah, me acuesto a las 11 de la noche, me acuesto. Ou seja, vou deitar, vou dormir. Bom, se você consegue visualizar, então, que Clay se acuesta com la mujer de su mejor amigo, então Clay dorme, deita com a mulher do seu melhor amigo. Já sei o que aconteceu. Então, Clay dorme com a mulher de um amigo, esse amigo fica sabendo, ele então se suicida e aí vai deixando pistas que vão culpar o Clay por essa situação. E aí vamos analisar agora os fatos. De acordo com o texto, a alternativa que pode afirmar, a alternativa que se pode afirmar é a alternativa, bom, letra A, inocente dos crimes. Bom, você pode afirmar que Clay é inocente dos crimes? Te faço uma outra pergunta. Clay talarico. É ruim você dormir 4 da manhã, rapaz. Você é criança, vai dormir acho que umas 9 horas, que papai e mamãe mandam dormir. Hein? Querendo tirar uma de adulto, meu irmão? Hein? Eu posso afirmar que Clay era inocente nos crimes? Eu posso afirmar isso? Não. Sabe por quê, Renan? Sabe por que que eu não posso afirmar que ele era inocente? Olha só. Tudo começa quando o Clay deita. Tá falando que ele suicidou, não? Olha só. Tudo começa quando o Clay se acuesta com a mulher de seu melhor amigo. E este quem? O amigo. Quem se suicida é o amigo. Olha o pronome este demonstrando, então, o último elemento a ser dito.
E este, o amigo, ao inteirar-se, ao ficar sabendo, se suicida deixando falsas pistas que culpam Clay. No seu esforço por apagar as pistas, ou seja, Clay agora vai se esforçar, já que ele foi tá tido como sendo culpado, ele vai se esforçar para apagar as pistas. Só que à medida que ele vai tentando se apagar as pistas, ele vai ficando suspeito, ou acabará sendo sospeitoso de novos crimes. Então, cada vez que ele tenta limpar a barra, vai complicando ainda mais a situação dele. Então, a questão é: eu posso afirmar, pelo contexto apresentado, que o Clay é inocente dos crimes? Não, eu não posso afirmar isso, não. Ele é suspeito e pode ser que tenha sido ele mesmo. Mas Clay está sendo investigado por vários crimes e a morte do melhor amigo é só mais um. Então, eu posso afirmar que Clay é inocente dos crimes? Pelo contexto, Marco, eu ainda não posso afirmar nada. Tanto é que o texto diz que ele é suspeito. Então, eu ainda não posso afirmar que ele é inocente. Vamos, eu preciso pesquisar mais. Letra B. Eu posso afirmar. Olha, deixa eu pular a letra B, já que o gabarito é a letra B. Letra C. Eu posso afirmar, ou seja, bater o martelo, de que Clay é o verdadeiro assassino? Opa! Essa informação eu também não posso dizer que é verdade. Sabe por quê? Porque ele é suspeito. Ele está sendo aí incriminado por alguns crimes, mas ainda o texto aqui não disse se ele realmente é o verdadeiro assassino. Então eu não posso afirmar. Eu posso afirmar que ele é um policial? Eu também não posso afirmar que ele é um policial. Talvez essa seja a alternativa menos a ser imaginada aí, um policial. Eu posso imaginar que ele é cúmplice nos assassinatos? Eu não posso ainda afirmar nada, porque ele é só suspeito. Pode ser que ele não tenha feito nada. Pode ser que tudo foi uma armação do amigo. Pode ser que ele está tentando limpar a barra realmente porque ele é inocente, mas, poxa, ele não tem experiência, é inocente em tudo e está fazendo tudo errado. Mas ele pode ser inocente. Agora, olha a alternativa B. A alternativa que se pode afirmar é que ele era, bom, dessas alternativas aqui, a única que eu posso afirmar aqui do texto é a alternativa B, amante da mulher do seu melhor amigo. Se aquest... Tudo começa quando o Clay se acuesta com a mulher de seu melhor amigo. Quando ele deita, quando ele dorme com a mulher do seu melhor amigo. Aí, galera, alguém pode falar bem assim, ah, mas não está escrito amante. Bom, não está escrito amante. Mas, de repente, você que está namorando aí, se um amigo seu dorme com a sua namorada, deita na cama lá e dorme com a sua melhor, com a sua namorada, cara, é uma situação. Opa, que é isso? Que negócio é esse? Então, o contexto está realmente voltado para essa situação de um possível relacionamento amoroso. E aí, é claro que ninguém vai deitar porque é amiguinho, né? Tem alguém que quer fazer algum comentário até aqui, alternativa é alternativa B. Vitão vulgo Clay. Que isso? Vitão não faz nada. Posso abrir o mic? Claro, pode falar, Marco. Claro, sem nenhum problema. Compartilha aí, meu playboy. Então, pensamento é que logo no final da primeira linha fala que Clay é suspeito de vários crimes, tipo, e durante a trama, certo? Certo. Porém, meu pensamento foi o seguinte: se ele é suspeito de vários crimes, a morte de Clay seria só mais um na minha cabeça. Aí depois que você começou a falar que não era A, eu analisei o texto de novo. Aí eu, poxa, se Clay não é suspeito de vários crimes, mas aí você começou a ler o texto e falou: não, vamos esperar que a gente não sabe. Aí eu fiquei em dúvida, porque esse suspeito de vários crimes seria os crimes relacionados a tentar apagar os indícios da morte de Clay, do amigo, melhor amigo dele, ou seria outros crimes? É isso que eu tô mais em dúvida. Entendi, entendi. Suspeito de outros crimes, sabe por quê, Marcos? Olha só, de baixo para cima na terceira linha. Em seu esforço por borrar. Borrar é um vocabulário aí que significa apagar. Borrar é um vocabulário heterossemântico. No seu esforço por apagar as pistas, acabará sendo suspeito de novos crimes. Ou seja, novos significa dizer que são outros crimes. Então, à medida que ele vai tentando limpar a barra dele, em relação a essa questão de ser o amante, não, eu preciso esconder os indícios. Meu Deus, eu preciso apagar as minhas mensagens que eu mandei para ela.
Eu preciso, meu Deus, eu deixei minha calça lá no apartamento, eu preciso ir lá buscar. Ou seja, à medida que ele vai tentando apagar as pistas, vão descobrindo que ele é suspeito de novos crimes, de outros crimes, e não do mesmo. A palavra nuevos dá a entender, sim, que são outros crimes. Ou seja, ele é suspeito de vários crimes aí. Porém, o título, a questão é a alternativa que se pode afirmar. Ou seja, das cinco alternativas, qual é a única alternativa que eu afirmo? Eu posso dizer que ele é inocente dos crimes? Não. Eu não posso dizer que ele é inocente, não. Não vou afirmar isso, não, porque ele pode ser que seja um bandidão mesmo, cara. No final da novela, no final da série, a gente pode descobrir que é ele que é o verdadeiro assassino mesmo. Letra B, C. É o verdadeiro assassino? Opa, isso eu não posso afirmar também. Eu preciso agora desenvolver aí, ver, pesquisar, porque ele também pode não ser o verdadeiro assassino. No final dessa história, eu posso me surpreender de tal forma que eu vou ver que o verdadeiro assassino era a mulher. O verdadeiro assassino era a mulher. Bom, enfim. Se você estiver acompanhando aí, manifesta aí, beleza? Ah, agora, ele era amante da mulher do seu melhor amigo? Isso eu posso afirmar. Isso eu posso afirmar porque tudo começou. Todo esse problema, toda essa situação começou quando o Clay dormiu com a mulher do amigo. E aí você ficou sabendo. Pô, dormiu com a minha mulher? Que negócio é esse? Aí começa agora o problema. Bom, tem alguém que quer fazer algum comentário, alguma análise? Fica à vontade. O objetivo é esse mesmo. Tá de boa? Bom, se não tem, vou seguir aqui. Essa charge aqui, essa historinha em quadrinho aqui, ela é conhecida talvez aí por vocês. Mas eu só, né, não vou analisar, não vou me aprofundar, eu só quero mostrar para vocês mais uma vez. Tanto é que eu tirei até a questão, o objetivo não é analisar a questão aqui, nessa charge, né? É a palavra firma. Firma é um dos vocabulários classificados como heterossemânticos. Firmar. Firma vem de firmar. Firmar significa assinar, né? Voy al cartório reconocer firma. Quando a gente fala que vai no cartório reconhecer firma, esse documento aqui você precisa assinar e reconhecer firma, ou seja, assinar e reconhecer a assinatura. Então, olha só, se o aluno consegue visualizar isso, que firma é uma assinatura, e a própria imagem já está te levando a esse conhecimento, a esse entendimento, por isso que, poxa, quando não ignore as imagens, sabe? Eu sempre falo isso, né? Ah, se você lá o que é firma, então se esforce para descobrir analisando o contexto. É, mas o contexto é só uma fala. Não, o contexto não é só uma fala, não. Olha a imagem. Ela pegou um pedaço de papel e uma caneta. E ao pegar um papel, firma esta carta de não responsabilidade. Bom, firma essa carta, o que que é? Se alguém está te dando um papel e uma caneta e está pedindo para você firma esta carta, pode ser, então, que significa dizer que você está assinando alguma coisa. Ou seja, ajuda. Bom, mas firma é assinar, e aí parte do princípio que se ela está pedindo para ele assinar uma carta de não responsabilidade, ou seja, você quer essa comida aqui? Então assina aqui, ó. Assina aqui um termo de não responsabilidade aqui da nossa parte, e aí dá a entender que o que ele pediu, o que ele solicitou, é algo que pode trazer algum dano, algum prejuízo, algum problema, alguma insatisfação, e aí o local, o restaurante, o bar, a lanchonete não se responsabiliza por qualquer situação ruim que ele venha viver, presenciar. Beleza? Simples assim. Então tá aí a palavra firma. Salsa de Chile aí seria um conhecimento que, poxa, salsa de Chile é uma espécie de é um alimento. E aí, se ele está pedindo um alimento, possivelmente, então, é um alimento, sei lá, apimentado, é um alimento que pode trazer um mal-estar, enfim, por conta dos temperos, é alguma coisa que tem no alimento que pode gerar uma insatisfação, e aí ela, então, pede para assinar. Ou seja, simples, só você prestar atenção, o aluno prestar atenção com calma, partindo do princípio que ele tem um conhecimento básico aqui de vocabulário que dá para resolver essa situação, essa questão aí. Beleza? Bom, tem um texto aqui.
Tem alguém que quer me fazer alguma pergunta? Está de boa? Estão acompanhando? Eu estou apenas destacando a importância. A importância de vocabulário. Bom, outro texto aí. Vou deixar vocês lendo aí por acho que 3 minutos dá para responder essa questão. De dois minutinhos. Tô vendo questão não. E a questão aí embaixo aí? Ó, o texto tá aqui. O texto tá aqui. Tá vendo aí, meu playboy? Tá vendo agora, Renan? Eu sinto que minha internet tá muito ruim, cara. Eu mudei pro 4G agora eu tô vendo. Beleza. Se essa questão, então, caísse num vestibular. Aliás, se ela caísse, não, ela caiu. Uma questão de vestibular. Mas se você, então, estivesse fazendo essa questão, como é que você se sairia? Vamos ver. Se alguém respondeu alguma coisa aqui. Atenção, atenção. Deixa eu ver aqui o gabarito aqui. Deixa eu analisar. Ó, envolve questões gramaticais e vocabulário. É uma questão que envolve praticamente conhecimento gramatical. Todas as e vocabulário na última alternativa, né? Todas as questões A, B, C e D trabalham com conhecimento de gramática, conhecimento básico. E a última alternativa trabalha aí questão de vocabulário. É depois, na próxima questão, que vocês vão ver uma questão de análise mesmo, interpretação. Aí é que entra a questão. Caramba, Samar, como que eu vou descobrir isso? Aí, meu playboy, conhecimento básico da gramática. Ou então, é possível pelo contexto, algumas dessas questões aqui, é possível pelo contexto você descobrir se ela está certa ou errada. Bom, até agora ninguém se manifestou. Não sei se é porque estão fazendo, ou se é porque já estão esperando eu falar alguma coisa do gabarito. Se manifesta aí, galera. É hi-ho, nada a ver não. A gente trabalha junto aqui. Maurício está dizendo que D, talvez. Já meteu um D, talvez. Tipo assim, ó, se eu errar, né? Foi só. Tá na dúvida, né, Samuel? Foi só talvez, né? Já mete um talvez aí para poder ficar tranquilo, consciência tranquila se errar, não é não? Vamos lá. Olha só. Entra na IR a um teatro quando já havia começado a película. Opa, película, já sabe que é filme, né? Só que, é, letra A. Marcos falou letra A agora. La Bierrita não podia ver nada por la oscuridad. Claro, tá escuro, a velhinha não podia ver nada. Em nessas,
Llegó el acomodador con la linterna y se acercó a la viejita. Viejita é uma palavra que vem de vieja, velha, no caso aqui, velhinha, o um diminutivo carinhoso. Ella, al ver la luz de la linterna, se agarró a correr por todo el teatro y el acomodador detrás de ella con la linterna. Después de dar tres vueltas por el teatro, la viejita, toda asustada, se le tiró encima a un caballero que estaba sentado cómodamente viendo la película. El tipo se asustó y le gritó: «Vea, señora, respete. ¿Cómo se le ocurre tirarse encima de mí en esta forma? De esta manera, de esta forma». Y la viejita, todavía fatigada y espantada, le contesta: «¿Y qué quería entonces, señor? ¿Que me atropellara esta moto o qué?». Bom, vamos ver qual é a alternativa correta. A partir do texto, assinale a opção correta. Bom, nós temos aqui Marco letra A. Renan vai esperar. Maurício D. Vamos ver. Na frase, el tipo se assustou e lhe gritou. O elemento destacado refere-se à velhinha? Sim, está correto. É uma alternativa? É uma alternativa correta, sim. El tipo se assustou e lhe gritou. O elemento destacado refere-se à velhinha? Sim, um pronome de terceira pessoa, um pronome reflexivo, fazendo referência a uma terceira pessoa. Então, esta alternativa está correta. Aí entra o conhecimento de pronomes reflexivos. Me, ligado à primeira pessoa. Te, ligado a uma segunda pessoa. Le, ou se, nesse caso aqui é usado le corretamente. Le, fazendo referência a uma terceira pessoa. Só que. É, ok, tá, faz sentido, faz referência a ela. É um texto narrativo, logo faz referência a ela velhinha. Então, a opção A está correta. Opção B. A expressão se agarrou a correr pode ser substituída, sim, que altere o sentido da oração, por se cansou de correr. Pelo contrário, nesse caso, mas eu sei lá o que que agarrou. Olha o contexto. Ela, ao ver a luz da lanterna, se agarrou a correr, ou seja, começou a correr, deu a correr, deu no pé, enfim, começou a ação e não se cansou de correr. Ou seja, ela começou naquele momento e não terminou naquele momento. Letra B sai fora. No diálogo entre a velhinha e o espectador, a forma de tratamento utilizada é tu. Bom, aí entra o conhecimento de tratamento formal ou informal, né? Tu ou você. Na verdade, não é tu e sim você. Porque no diálogo entre a velhinha e o espectador, observe que ela, no momento da. Ele tipo se assustou e lê, gritou. O pronome lê faz referência, então, à pessoa com quem você fala. Só que se você usa elemento de terceira para fazer referência a uma segunda, só pode ser você. E olha a fala dela lá embaixo. Beia, senhora, respeite, como se lê. Beia, senhora. Senhora é um elemento usado também para fazer referência a uma pessoa, a um contexto ali de formalidade. Então, no diálogo entre a velhinha e o espectador, a forma de tratamento utilizada é tu, usted. Acho que está bem claro aí. Letra D. Na pergunta, como se lhe ocorre tirar-se em cima de mim? E nesta forma, o elemento em destaque é um pronome possessivo? É um possessivo, me, não, tá errado, me com acento é pronome reflexivo, faz referência a mim, me com acento, e me sem acento é o possessivo, ou seja, é o chamado acento diacrítico, me com acento, possessivo, me com acento, pronome reflexivo, tu com acento, pronome pessoal sujeito. Tu sem acento, pronome possessivo. Ou seja, ele com acento, pronome pessoal sujeito, ele. Ele sem acento, artigo definido, o. Ou seja, então, esse mi aí está no sentido de mim, em cima de mim, e não mi significando meu ou minha, que seria o possessivo. Está errado. A palavra película significa que já tinham apagado as luzes. Bom, a palavra película significa filme.
Então, começado, ó, entra uma velhinha ao teatro quando já havia começado o filme e não quando já havia apagado as luzes. Não, não tem nada a ver. Tem nada a ver. Bom, alguma pergunta? E aí? Acho que não tem, né? E se tiver também, fique à vontade. Aí eu peço alguém agora para. Agora vocês vão falar, cara. Qual é o gabarito e por quê? Não vou falar nada mais não. Qual é o gabarito dessa questão e por quê? Onde está isso no texto? Ok, estou esperando. Renan. Cadê a mulherada da sala, hein, galera? Cadê a mulherada? Só os homens estão se manifestando aqui, meu irmão. Até agora, deixa eu ver. Nenhuma mulher se manifestou, exceto Milena lá no início. Ela deu um bom dia e deu uma saidinha lá, tá lá na cozinha comendo, né? Comendo alguma coisa. E Rovena, que também falou no início, deu um bom dia aqui, Rovena e Ravel. Ei, prof, já tá longe há muito tempo. Já tá lá na rua há muito tempo. Beleza? Bom, temos aí a alternativa E. Mas por que, Marco? Eu quero que você então compartilhe aí a sua análise. Por que que você acha que a letra E? E tu tá falando que a letra E também, Renan. Cadê a mulherada, hein, gente? Cadê a moguegada? Quem pode compartilhar aí? Por que que a letra... Onde está isso no texto que a letra E? Ora, quero saber por que a letra E, então. Não estou dizendo que é certo, que ela está certa ou está errada. Eu só quero ouvir a sua opinião. O professor, a letra E é porque na terceira para quarta linha, quando ela vê a luz da lanterna, ela começa a correr. Aí na última linha ela solta: "Quem me atropelará essa moto o quê?" Ela mete um louco assim. Aí tipo, no começo foi só a lanterna que ligou, e no final ela tava achando que era uma moto, porque ela fala isso na frase dela, que ela tava correndo de uma moto porque ela achou que a moto ia atropelar ela. Quando na verdade era só a lanterna que foi acesa, né? Bom, beleza. É, faz sentido. Faz sentido. E a alternativa é A. A velhinha assustou-se com a luz de um farolete, confundindo-a com a luz de uma motocicleta. Perfeito. Foi isso mesmo que aconteceu. E o comentário está corretíssimo, perfeito. Não tem dificuldade nenhuma. Matou a charada, correu para o abraço. Se por um acaso alguém marcou diferente. Ó, galera, anunciou aqui que faltam 5 minutinhos para terminar. Deixa eu só concluir aqui. Se alguém marcou diferente da alternativa A, poxa, quiser compartilhar aí, não tem problema nenhum. Pode falar por que que você acha que. Por que que você marcou outra aí para a gente analisar. Para a gente analisar, ué, juntos. E visualizar que, ah, não é essa aqui por conta disso, disso, disso. Mas eu acho que está todo mundo aí acompanhando, espero que sim. O que estão colocando aqui? Pera aí. Passar no Enem. É nós que voa, bruxão. Passei no Enem. É nós que voa, bruxão. Ai, Deus. Bom, o que acontece? O caminho é esse. O caminho é esse. É observar, então, vocabulários. Associar os vocabulários, os possíveis vocabulários que você não conhece. Ao contexto, isso apresentamos na aula passada, estamos apresentando agora. Atenção às questões gramaticais, pois não abram mão ou não ignorem o conhecimento gramatical. E
Terceira questão aqui, né? Terceiro contexto, a análise textual em si. Que para você ter uma boa análise textual, eu sempre falo, é importante você ter esses dois conhecimentos de vocabulário e um conhecimento básico também de gramática. Beleza? Vou parar aqui a gravação. Parando a gravação aqui, já colocar logo para salvar.